Olá, pessoal, tudo bem? A gente vai estar iniciando nossa receita hoje. Com certeza, para quem gosta de coisa mais adocicada, né? Vai estar muito gostoso. Receita muito fácil de fazer. Então, sejam todos bem-vindos. Hoje a gente tem uma pessoa especial aqui com a gente, né? No nosso momento saudável. Ela lá do Rio de Janeiro, né? Então, sejam todos bem-vindos. A gente vai estar dando início. Então, quem vai estar com a gente hoje é a Thaís Graça. Tem 18 anos que utiliza esses produtos maravilhosos, né? E agora, hoje, ela vai estar compartilhando com a gente a história dela aqui de produto, de resultado e uma receita maravilhosa, né? Boa noite, Thaís. Tudo bem? Oi, Angélia, boa noite a todos que estão aí na sala, boa noite a todos que estão no Instagram. É um prazer estar aqui com vocês essa noite. Muito obrigada pelo convite. Então, conta pra gente como que você conheceu os produtos? Bom, eu fui apresentada aos produtos da Herbalife há 18 anos e 3 meses atrás. Na época, eu tinha 21 anos de idade. Comia muito mal, me alimentava muito mal e, consequentemente, estava um pouco acima do peso. Mas o meu tio perdeu 17 quilos usando essa nutrição maravilhosa, ficou com muito mais disposição que eu, que era mais nova que ele na época, sou até hoje, inclusive, né? E eu quis começar a usar os produtos para cuidar disso, da alimentação, do estilo de vida. No início, utilizei para perder peso, mudei meu manequim de 42 para 38, eliminei 6 quilos. E ao longo dessa caminhada de 18 anos e 3 meses, eu venho melhorando e potencializando meu estilo de vida ativo e saudável com a ajuda dos produtos, com uma boa alimentação, com prática de exercício, hidratação, descanso, sono e a suplementação maravilhosa que a gente tem com os produtos da Herbalife. Inclusive, um brinde para nós com meu herbal concentrate. Delícia! Ah, com certeza. Parabéns pelo resultado, realmente incrível. Hoje ela está a caráter, né? Nossa Masterchef, né? Então, the best, né? Então, pode compartilhar com a gente qual a receita que você vai estar fazendo para a gente, os ingredientes. Então vamos lá, gente. Eu gosto de me alimentar bem, eu gosto de comer comidas variadas, comidas fits e comidas fats. Mas com a ajuda dos produtos, a gente tem uma série de receitas que a gente pode estar fazendo, melhorando o valor nutricional, então tendo muito sabor, tendo qualidade e também nutrindo o nosso corpo com alguns ingredientes essenciais. Então hoje eu vou estar fazendo um bolo. É um banana bread de chocolate, só que ele tem mais proteínas, mais fibras, vitaminas e minerais, exatamente pela combinação de alguns ingredientes. Então, eu vou passar primeiro a lista de ingredientes para vocês. A gente vai utilizar três bananas, de preferência bem madurinhas, e elas vão estar previamente amassadas. Inclusive, eu já tenho aqui as minhas amassadas e vou colocar aqui no meu bowl. Aqui nós temos então três bananas amassadinhas, dois ovos, e eu estou falando a lista dos ingredientes na sequência que eu vou estar misturando aqui para vocês poderem entender o processo e que é bem simples. Então, nós temos aqui dois ovos, e aí, antes de utilizar uma espátula, eu vou dar uma batida nos ovos e na banana com o próprio garfo, porque fica melhor para misturar. É uma coisa bem simples. Então, por enquanto, três bananas bem madurinhas e dois ovos. Agora, em seguida, eu vou estar colocando uma colher de sopa de óleo de coco e também poderia ser manteiga derretida. Se você não tiver hábito de ter óleo de coco na sua casa, também pode ser manteiga derretida. Uma colher de sopa e você continua misturando com garfinho. Agora vão entrar os ingredientes mais secos. E o primeiro ingrediente que eu vou colocar vai ser o cacau. Nós utilizamos 3 colheres de cacau ou aproximadamente 30 gramas. A colher que eu estou utilizando como referência é essa colher,
que é uma colher, inclusive, medidora da própria Herbalife. Então, eu vou utilizar 3 colheres de cacau e 4 colheres do nosso pó nutricional, do nosso shake, sabor chocolate sensation, que já estão aqui para facilitar. E são 4 colheres exatamente iguais à que eu mostrei anteriormente. Essa medida maior. Essazinha aqui, acho que vocês conseguem ver legal. Aí agora nós vamos começar a misturar e já pode ser com uma espátula. Uma coisa bem simples. Vocês estão percebendo que é uma coisa que é só misturar. A única coisa que eu fiz anteriormente foi amassar as bananas e quebrar os ovos. Mas isso acho que todos nós conseguimos fazer facilmente. E aí, misturando a parte seca dos ingredientes. Eu vou jogar agora também 2 colheres de adoçante culinário. Eu utilizei o xilitol, mas você pode utilizar algum outro da sua preferência, algum que você tenha hábito de ter na sua casa. Continuando misturando, bem fácil. Acho que está dando para vocês verem aí mais ou menos a textura. Está ficando e eu já mostro para vocês. Já está começando a tomar uma forma de massa, né? Acho que está dando para vocês perceberem aí. Já eu mostro com mais detalhes. Depois de misturar essa parte do cacau e do shake, nós vamos colocar aveia em flocos. São aproximadamente 75 gramas, mas fica mais fácil pelas colheres dessa medida que eu mostrei para vocês. Então, vocês podem colocar 7 colheres de aveia. Vocês podem colocar da aveia em flocos graúdos, que é a que eu vou utilizar, mas também funciona com a aveia mais em flocos médios, né, em flocos finos. Mas eu gosto mais dessa de flocos graúdos, porque, inclusive, na hora que eu cortar o bolo, vocês vão ver assim, como é que dá uma aparência assim, diferenciada. E aí, o último ingrediente que nós vamos colocar antes do fermento é o chocolate. Você pode usar qualquer chocolate. É uma barra de chocolate, qualquer uma que você queira. Eu prefiro utilizar o amargo, né? E é em torno de 50 gramas. Geralmente, a barra tem 90 gramas. Então, daria mais ou menos meia barra de chocolate, que é o que vai entrar aqui agora. Quero que vocês vejam a textura da massa. Fica uma massa bem interessante. E você vai agora colocar. O chocolate está picadinho. Vê se vocês conseguem ver o chocolate picadinho. Você vai misturar o chocolate aqui. E agora o último ingrediente é uma colher de sopa de fermento. Só misturar. Coisa simples, simples. Aqui eu deixei já separadinho uma colher de sopa de fermento. Agora tem que tomar cuidado para não voar fermento para tudo quanto é lado, hein, gente? Isso aí, só a experiência que traz essa sabedoria. Nas primeiras vezes vinha fermento para tudo quanto é lado. Então, vai misturando. Tá prontinho. Aqui, ó. A massa está completamente pronta. E agora eu vou colocar numa forma que eu já deixei previamente untada. Eu deixei a forma untada e com canela no fundo da forma, que vai dar uma finalização assim bem interessante. Então, eu vou colocar aqui nessa forminha, dividir de forma uniforme. A minha cabe aqui certinho. Aí a gente espalha para ele ficar bonitinho, né? E vou aproveitar toda a massa. E tá prontinho. Agora é só ir ao forno. Você marca 30 minutos. Deixa eu mostrar aqui na forma para vocês, ó. Aí você vai colocar ele no forno e depois de 30 minutos ele vai sair assim. Exatamente como eu mostrei para vocês anteriormente. No Instagram já tinha mostrado e agora eu tô mostrando aqui para a turma que está no Zoom. Acho que está dando para ver. E agora eu vou mostrar para vocês como ele fica por dentro.
Geralmente, eu corto ele em 8 fatias, porque aí eu sei que 8 fatias vai me dar cada fatia com aproximadamente 155 calorias, em torno de 19 gramas de carboidrato, 5,5 de gordura e 6,5 de proteína. Então, eu sei exatamente o que eu estou consumindo num lanche. Geralmente, eu consumo esse bolo em lanches. Você pode acrescentar também um pouquinho mais de algo proteico, se você quiser, uma fatia de queijo branco, alguma coisa assim, sempre combinando carboidratos e proteínas e gorduras de forma balanceada. E outro detalhe que eu queria falar dessa receita também é o seguinte: ela tem, como o nosso pão nutricional tem proteína de alto valor biológico, 23 vitaminas e minerais, ela está enriquecida de muita nutrição. E além disso, eu participei de um curso ano passado, do Jim Quick, que é um curso chamado Super Memory, que é bom para memória. E nesse curso ele fala alimentos que são bons para a nossa atividade cerebral e para a gente estimular o cérebro, melhorar a memória. E nessa receita tem 3 ingredientes desses, que é o ovo, o chocolate preto e o óleo de coco. Por isso é que eu falei para vocês no começo que poderia usar manteiga, mas o óleo de coco dava aí um plus, né, nessa receita. Então, eu vou agora, sim, fatiar para vocês verem como fica por dentro e como normalmente eu sirvo. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês assim, ó, como tá por dentro. E eu sirvo geralmente assim, ó. Eu gosto de capricho nessa parte de servir. Então, eu preparei um pratinho com um garfinho enfeitado também em forma, com canela, né? Uma canelinha em forma de garfo, digamos assim. E geralmente eu sirvo dessa forma. Dessa maneira aqui. Acho que eu vou segurar aqui, gente, tá? Para vocês poderem ver um pouquinho melhor, que eu acho que vai dar para ver melhor. E pronto, tá aqui. Um bolo muito interessante que você tem em casa, cheio de ingredientes que enriquecem a nossa saúde, o nosso bem-estar, a nossa qualidade de vida. E quanto tempo eu levei para misturar isso? Muito fácil, né? Espero que vocês gostem. Quando vocês quiserem, vocês me contam. É isso aí, Gabriela. Obrigada! Amei! Com certeza ficou uma delícia, fácil, prático, né? Sem farinha. Então, a gente usou aveia. Então, realmente deve ter ficado uma delícia, super Olha, fácil. Olha, eu vou pedir licença e vou provar. Muito bom. E a gente, vai só babar. Eu sou muito suspeita, eu adoro. Ai, com certeza, ficou uma delícia. Obrigada, Thaís. Essa receita aí realmente é muito fácil, muito prática para qualquer pessoa fazer, qualquer cliente, né? Até para os homens, viu? É muito prático de estar preparando, porque amassar a banana todo mundo consegue, né? E separar os ingredientes, bater o ovo. E essa dica de untar a forma com a canela. Show de bola, adorei essa dica, que muito top, né? E essa forma que você usa é forma de pão? Aquelas do tamanho de forma de pão? Isso, tipo uma forma de pão, exatamente. Essa aqui, mais ou menos, da minha mão, 2 palmos fechadinhos. É mais ou menos uma forma de pão. Mas a pessoa pode usar qualquer forma, né? Tudo vai depender, assim, de como que você quer o formato do seu bolo, aí você pode variar também. Legal. Essa é uma dica legal, porque às vezes a gente não tem muita noção da quantidade, daí pega uma forma ou muito grande ou muito pequena, daí cresce e derrama, ou fica muito fino, né? Olha uma dica boa para quem é o pessoal da Herbalife. Então, ó, o comprimento dela, ó, tem mais ou menos aqui a lata do shake. Ah, legal. Uma dica muito, muito legal. Então, obrigada. E a gente, na segunda-feira que vem, tem mais receita. Thaís, você está convidada para compartilhar com a gente aí mais algumas receitas, né? E que a gente sabe que agora você está no ritmo, né? De fazer várias coisas gostosas aí. Então, você está convidada para estar compartilhando com a gente novas receitas aí.
E segunda-feira que vem a gente tem novamente, estaremos aqui 18h30 com uma receita top. A gente vai estar contando para vocês na sequência, né? E lembrando que agora, às 19 horas, nós teremos o nosso momento saudável, né? Protegendo o cérebro. Protegendo o cérebro. A gente vai ter com o professor Davi Menezes aqui. Ele vai estar dando várias dicas, né? Então, você pode estar aqui com a gente. O link fala com a pessoa que te convidou, que ela vai estar te enviando, protegendo seu cérebro e o coração, né? Isso realmente é muito importante, esse momento que a gente está vivendo. Então, a gente tem que suplementar, tem que estar... Os nossos produtos, ele ajuda nessa parte. Então, nada melhor do que você estar conectado com a gente hoje, às 19 horas. Então, obrigada a todos. Obrigada, Thaís, por estar aqui com a gente. Estar compartilhando. Pena que a gente não pode experimentar o bolo, porque a gente está muito longe, né? É pena mesmo. Se eu pudesse, eu mandava uma fatia para você, para a Ju, para a Cristiane e para todo mundo que está assistindo aí. Muito obrigada pelo convite. Foi um prazer, tá? Obrigada. E, galera, a gente se vê às 19 horas. E segunda-feira que vem estaremos aqui novamente. Obrigada a todos. Ótima semana e tchau, tchau.